Olá, boa noite. Sou Olá, boa noite. Beijinho, beijinho, mãe. Boa noite. Como é que te chamas? Fred Rizinho. Desculpa? Frederick Rizinho. Frederick Rizinho. Sim, sim. Bem-vindo ao Got Talent Portugal. Eu confesso-te, quando eu vi isto pensei, ui, o que é que vem aí? Vão só fazer cocktails e tal. Pensei, oh, lá vem mais um botão vermelho. Mas na realidade diverti-me imenso, primeiro. Obrigado. E segundo, tu és um malabarista, mas pronto, não é exatamente aquilo que a gente está à procura no Got Talent de Portugal. Agora, a parte do malabarismo foi bastante impressionante, acho que estiveste muito bem. Muito obrigado. Muito obrigado. Olá, Frederick. Flair, não é? Sim, sim. Flair. Que é manipulação de objetos enquanto se fazem cocktails. Epá, fazes muito bem, tens uma boa onda. Tu não sabes fazer isto? Este propriamente não, e já não sou uma pessoa nova. Era só uma forma de me conduzires no centro-palco e para eu poder ir ao meu local. Ai, queres que eu vá? Eu posso... Queres? Eras um cavalheiro. Ah, sim, sim, podes vir. Podes vir. Isto é improviso, não sei o que passa. E agora podias me experimentar um pouquinho. Não. Malabarismo. Não é? Tocha! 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 Eu tentei. Frederico, gostei muito, boa apresentação, boa dinâmica, conseguiste manter o ritmo, cada vez coisas mais difíceis, e nós ficávamos aqui todos, epá, peraí, e o final, criar expectativa, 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 e conseguiste. Se corresse mal,
mas correu bem. Obrigado. Também olhei para aí e achei o que é que vem daqui. O quê? Espetáculo. É teu amigo. Pagaste-lhe. E fiquei impressionada, não estava à espera da forma como tu manipulas as garrafas. É impressionante aquilo que fizeste. Muito obrigado. Ai, obrigada pelo maracujá. À tua. Obrigado. Oh, Frederico, ainda não preciso. Tu és malabarista ou barman? Sou freestyle bartender. Sou um barman que entretém os clientes. Epá, o que tu fizeste aqui foi malabarismo. E fizeste muito bem. Sei. Obrigado. Foi uma grande atuação. Cá a parte do barman não me interessa nada. Agora a parte do flair. Epá, foi uma exibição muito bem conseguida. Foi extraordinário. Parabéns. Muito obrigado. Vamos votar. Meu voto é sim. O meu voto é sim. O meu também é sim. O meu pofler é sim. Ó. Muito obrigado. Patrocínio,